Depois de 2 anos em Early Access, Deep Rock Galactic está pronto para o seu lançamento final, com a Ghost Ship Games a adicionar as restantes funcionalidades, enquanto promete mais conteúdos de endgame para o futuro. Trata-se de um jogo cooperativo para 4 jogadores que podemos comparar a títulos como Left 4 Dead 2 ou Warhammer Vermintide 2. O jogo apresenta uma forte ênfase na exploração dos diferentes setores do planeta inóspito Oxys 4, de forma a realizar missões para a corporação mineira que dá nome ao jogo, a Deep Rock Galactic. Empresa especializada em explorar os mais difíceis e perigosos sites de escavação à procura de minérios valiosos. Os jogadores são anões mineiros mercenários, destacados para as diversas missões disponíveis. Para além da sua lendária capacidade de sobreviver nos subterrâneos, estes são brutais nos combates, pois o planeta está repleto de criaturas que querem devorar quem ousa embrenhar-se nas suas cavernas. E os mineiros são completamente descartáveis para a corporação, pois uma vez cumpridos os objetivos e damos ordens à mula robótica de carga para regressar à nave, temos apenas poucos minutos para fugir para não sermos deixados para trás. Por isso, não existem mineiros de perna curta nesta aventura de ação. A dinamarquesa Ghost Ship Games traduziu na perfeição o conceito de sobrevivência contra hordas de insetos gigantes e todo o ecossistema hostil do planeta, em que simples plantas podem explodir em cadeia, as erupções vulcânicas abrem fendas no solo com magma que dão dano e as tempestades de neve reduzem os movimentos das personagens. E como se não bastasse, o breu da escuridão é constante, obrigando a utilizar os flares para iluminar o caminho. É uma experiência que consegue ser simultaneamente frenética e claustrofóbica, mas sobretudo, muito divertida. É uma fórmula semelhante aos jogos dos quais se inspiraram no geral, mas Deep Rock Galactic tem as suas próprias mecânicas. Em primeiro lugar, os mapas não são estáticos, mas sim gerados aleatoriamente a cada partida, fazendo com que cada missão seja sempre uma aventura diferente. E depois, todos os elementos do cenário são destrutíveis, ou melhor, não resistem à poderosa picareta dos anões. Isto quer dizer que podemos criar túneis e atalhos para aceder a novas áreas, se isso significar ser mais rápido, o que lembra em parte o conceito de Minecraft. No geral, e considerando este contexto, não existe uma narrativa para cumprir. É o típico jogo que nos aborda para executar missões sucessivas, ganhando experiência e dinheiro para melhorar as armas e o equipamento e aceder a missões de dificuldade ainda superior. Ao subir de nível, as 4 classes de personagens disponíveis obtêm patentes especiais a partir do nível 25, repetindo o ciclo, e desta forma, obtendo equipamento cosmético distintivo. Os feitos são traduzidos em pontos para desbloquear perks numa árvore de talentos para que possam especializar a vossa personagem e torná-la mais resistente à sobrevivência. Podem ainda fazer opções da build das vossas armas, seja adicionar cartuchos de munições maiores ou poder de fogo, por exemplo. Mas há muitos aspectos cosméticos para desbloquear, que incluem fartas barbas especiais apenas para anões mais experientes, pois claro. E a picareta, a ferramenta mais respeitável na comunidade de anões galácticos, também irá ser visualmente melhorada. O jogo oferece 4 classes de anões diferentes, cada um com o arsenal próprio, mas também algumas habilidades únicas que devem ser utilizadas pelo grupo para melhor performance nas missões. Nesse sentido, o Driller é a classe com maior eficácia a furar as paredes rochosas, pois tem uma máquina perfuradora que cria túneis rapidamente em vez da simples utilização da picareta. E tem ainda uma arma de lança-chamas. Já o Engineer é a classe mais defensiva, capaz de criar pequenas torres estacionárias que disparam contra as criaturas. É a classe ideal para defender locais, visto que existem objetivos onde temos de aguardar um local enquanto somos atacados constantemente por hordas de insetos. Esta classe consegue também criar plataformas para escalar a certos locais. Já o Gunner é a classe de assalto, a artilharia pesada do grupo, pois tem uma poderosa minigun para destruir diversos inimigos. A sua habilidade especial é criar ziplines, disparando cordas para alcançar locais elevados ou à distância. Por fim, o Scout, uma classe bastante móvel, muito graças à sua Gatling Gun que lhe permite arremessar-se rapidamente para locais mais elevados. É uma classe boa para descobrir rapidamente os minerais que interessam à missão. De salientar que cada classe tem o seu próprio progresso, com acesso a uma área de talentos. Na base podem aceder a diversos terminais, mas se quiserem podem reunir-se com amigos para beber umas cervejas galácticas. Atenção que se ficarem bêbados, vão entrar nas missões com visão turva, e isso pode ser mau para a sobrevivência. O computador central está sempre a gerar novas missões que são refrescadas de tempo em tempo, pois estas também são geradas aleatoriamente, mantendo assim a diversidade das mesmas. Quanto às missões, estas giram em torno da colheita de determinado mineral, mas também podem roubar ovos nos ninhos dos aliens, encontrar mulas mecânicas de expedições anteriores, ou mesmo destruir criaturas gigantescas, posses que podem ser demasiado perigosos.
fucking stove! Graficamente, o jogo é bastante simples, entre grutas ou pequenas áreas do deserto, mas nada deslumbrante, e está longe de ser um No Man's Sky ou um Journey to the Savage Planet, por exemplo. No entanto, joga a seu favor o facto de serem totalmente destrutíveis, abrindo novas possibilidades na jogabilidade. Já a nível sonoro, o jogo apresenta-se bastante claustrofóbico quando não estão a ouvir as músicas rock, pois claro. No geral, valeu a pena esperar estes 2 anos por uma experiência bem mais polida e estável. O matchmaking é bastante rápido, permitindo entrar nos lugares vagos durante as missões, e já há muitos jogadores neste momento a explorar o planeta, demonstrando que está a atrair bastante público, o que é bom sinal. Se gostam deste género de jogo de sobrevivência com forte incidência na cooperação, esta é uma interessante proposta, com uma longevidade assinalável, caso queiram continuar a fazer grind para subir de nível e tornarem-se ainda melhores mineiros. Anões, claro. That's one for the books. Retrieving escape pod. We'll be right back.